Oi, gente, tudo bem? Hoje é quarta-feira, dia 1º de julho, gente, 2020. Eu vou pedindo like se você não deixou. E eu ia pedir pra comentar, mas o YouTube, gente, desativou todos os comentários de novo. Então, pra quem quiser comentar, pode ir lá no novo canal, pra quem quiser, gente. Ou lá no meu Instagram, qualquer lugar, que eu vou ficar muito feliz. E, gente, eu vou tomar um café da manhã. Hoje é meu pré-natal. E, ai, gente, tô feliz. Que é o mês que a bebê nasce, né? Então, eu tô muito feliz. Vamos lá, ver o que ela vai falar, né? E é isso, ó. Meu esposo esquentou o leite aqui, gente. Ontem choveu, tá muito, muito, muito frio. Vocês não têm noção como tá frio, ó. Já que eu mostro minha roupa pra vocês. Vamos lá, gente. E agora é quase 8 horas da manhã. Ó. Meu pré-natal tá marcado pras 8, mas só que é 8 horas pra todas as grávidas, gente. Então, assim, tem que chegar rápido. E outra, a obstétrica, ela chega sempre 9 horas, 9 e pouco. E ela não chega 8 horas, né? Então, a gente tem que ir pra garantir pra ser atendida primeiro, entendeu? Os cachorros estão bravos. Maria já mandou. E eu, gente, vou tomar meu leite com Nescau. E é isso. Vou falar pra... Qual o nome mesmo? Obstétrica, né? As coisas que eu tô sentindo, né? Eu sei que é normal, gente. Só vou falar por falar, sabe? Tem mês que eu nem falo o que eu tô sentindo porque eu sei que é normal. Mas né, agora eu vou falar, que né, já tá assim. Eu vou falar pra ela que eu tô assim, onde eu senti contração, com dor, um pé na barriga, sabe? Dorzinha chata. Mas, gente, nada assim que fica, ó, intenso, sabe? Mas eu vou falar pra ela. Mas, falar por falar, né? Mas tem que falar, porque já estamos no final. Gente, ai. Eu penso assim comigo, né? Conversando. Ai, que delícia. Tomar café da manhã nesse solzinho, nesse céu. Nem parece que ontem deu uma chuva, uns trovão. Uma ventania no Paraná, gente. Parece que ia levar as vacas no ar, sabe? Levar as coitadas embora. Já despede da barriga, né, gente? Porque, né? É isso. Vou tomar meu leite. Comer pão. Comer pão puro mesmo, gente. Sem margarina, porque eu gosto também. Comer pão. Vou comer. Vou levar minha garrafinha de água. Eu vou pegar ali, gente, meu álcool em gel. Tá dentro da mala maternidade. E, gente, minha saia tá apertada. Não sei não, só vou ter que tirar essa saia aqui por outra. Mas, gente, que saia que eu vou colocar? Me fala. Não sei. Não sabemos. Ó. O álcool em gel. Gente, até agora eu não coloquei nada naquele frasquinho, tá vazio. Ó, meu álcool em gel, gente. É esse aqui, tá? Que eu levo comigo. E eu vesti minha bota que a minha mãe me deu. Passar o creme que eu vou levar na maternidade, ó. Eu andei mostrando pra vocês já, né? Gente, ó, eu não tenho creme específico pra passar no rosto, tá? Eu passo qualquer. Ou esse mesmo. Tá ótimo, gente. Nunca me fez nada. Tem específico pro rosto, né? Esse aqui tá escrito assim. É hidratante corporal. Então faz parte o couro, a pele do corpo, gente, faz parte do rosto, né? Então tá valendo. Eu já vou indo já. Que senão, gente, sair lá 11h30. Passar o rolão, né? Amigas de plantão, vão passar rolando no sovaco. Senão vocês acabam saindo fedendo um urubu, carniça, sei lá. Gente, tudo que eu preciso aqui, às vezes na malinha, eu venho e cato assim, ó. Eu não vou levar assim, vou pôr dentro do saquinho. Vou vestir minha bota. A
bota que a minha mãezinha me deu. Ó. Ai, gente, vou te botar nova. Ó. Deixa aqui, eu já volto. Gente, como o céu lindo, tá azul? Eu falei ao contrário, né? Ontem à noite, gente, deu uma chuva, trovão e vento. E parecia que ia levar a casa, gente. Olha só. Nada como um dia após outro, né? Ó. Gente, isso aqui é do espelho, ó, tá vendo? Tem que trocar o espelho, tá ficando velho. Desde quando eu trabalhava, gente? Misericórdia, fazendo aniversário. Ó, vou de coque mesmo, gente. Não vou de cabelo solto. E eu vou de cachecol, com essa blusa. Todo pré-natal, vocês veem eu com essa blusa, né? Mas ela nem tá cabendo, mas eu tô só esticando pra baixo. Esse casaco. Essa saia aqui, gente, ela tá apertando, ó. Mas não sei o que eu tenho que fazer. Tô com meia de lã, né, que tá frio. E a bota que minha mãe me deu, ó. A botinha. E é isso, gente. Vamos lá. Cobrir a Ana Vitória, que ela tá com frio, né? Até parece, né, gente? A criança tá bem embalada dentro da barriga. Ó. E vamos lá, gente. Vambora. Vamos embora. Gente, já cheguei lá do meu pré-natal. Deixa eu ir aqui no... Aqui. E, ai, gente, só pensa no frio. Tô com vento gelado. E daí, gente? Já tirei a máscara, tá bom? A máscara tá pendurada aqui, ó. Tá quase caindo. Um vento que der mais e vai cair. Então, gente, o que ela falou? Eu falei que já tô sentindo umas coisas, né? Ela falou assim que... A hora que ela foi medir minha barriga, ela... Ah, menina, sua barriga baixou. Daí eu falei assim... Como assim? Ela falou assim, ah, que ela encaixou, né? Por isso que eu andei sentindo algumas coisas, assim, diferentes, né? Daí ela falou assim que... Que eu não vou muito longe, gente. Ah, né? Pode ser que sim, pode ser que não. Não sei também. Mas ela falou assim que... Por causa que a barriga baixou, né? Tá encaixado, e quando tá encaixado, você sabe, né? Que daí ela, ah, não sei se a gente vai se ver na próxima consulta, né? Porque tem mais duas marcadas. Daí eu falei, não sei também, né? Vamos ver. Aí eu peguei a ultrassom. Gente, meu ultrassom é só um papel escrito. Achei que tinha foto, sabe? Lembra aquela que eu tinha falado pra vocês? Mas não é, meu. Não é. Mas não tem problema, pelo SUS é assim mesmo, gente. Aí lá, sentada naquelas cadeiras... Eu comecei a sentir umas coliquinhas, assim, que vem pras costas, assim, pra barriga, sabe? Falei pra ela, bem fraquinha, daí ela falou assim que é assim mesmo, que no final, né, e tal. Mas eu entendo que é assim mesmo, gente, também, porque... Eu nem falo muita coisa, porque, igual eu falei pra vocês, é o final. Não tem nem o que ficar falando pra ela, porque, né? Fala que, assim, igual eu falo, ah, pode tomar remédio. Mas é bom evitar, sabe? Se aí você fica nessa de não tomar. Mas enfim, eu vou tirar toda essa roupa, eu vou pôr tudo lá na máquina, jogar tudo pra lavar. E vou tomar um banho, gente. Um banho agora cedo. Eu só queria bem que meu chuveirinho tá, ó, pegando fogo. E essa é a cobertinha que eu vou pôr lavar, gente. Tá com cheirinho já pra lavar, entendeu? Eu sou dessa, eu vou pelo cheiro. Mas essa coberta aí tem uns 2 semanas que eu lavei, que eu coloquei pra lavar, sabe? Agora minha barriga tá endurecendo, gente. É a terceira contração do dia. Nem começou o dia, entendeu? É a terceira. Mas é assim mesmo. Vamos lá. Daí eu vou tirar minha botina. Ó, minha botina aqui. Que a dona vovó Maria deu, ó. Tá vendo? Ó, gente, olha essa cor, vocês estão vendo aí. Gente, e olha só que legal. Esse tempo inteiro, né? Eu indo pro Natal e tal. E minha obstétrica perguntou assim pra mim, a que me faz o pré-natal, falou assim, você não tá gravando mais vídeo? Eu falei, como assim, minha filha? Você assiste meu vídeo? Ela falou, eu assisto. Ai, gente, eu fiquei tão assim, feliz, legal, né? E daí ela pegou e falou assim, que eu tenho bastante desenvoltura pra falar essas coisas. E eu fiquei toda bobona, né? Não sabia nem o que falar. Eu fiquei até meio... Não sei, gente. Mas só que ela é muito, muito gente boa. É, eu sempre falo dela aqui pra vocês, né? Que, olha, é um amor de pessoa. Foi a mesma que fez o pré-natal da Maria, né? E não tem nem palavra, gente, pra falar dela. Porque ela é um amor. Um amor de pessoa. Vai pra lá, cachorro. Chico Bento, vai pra lá, Chico Bento. O cachorro brabo, gente. A cara dele. Daí ela falou assim que eu tenho muita desenvoltura e tal. Eu fiquei assim, nossa, que legal, né? E esse tempo inteiro eu vou ficar meio com vergonha de gravar lá dentro, sentada. É legal a gente gravar todo mês, né? A gente indo pro Natal. É o que eu tanto queria, mas agora nem dá mais, né? Saber se eu vou voltar ao outro pré-natal, né?
Mas tem problema. Mas eu fiquei muito feliz. O nome dela é Jamile, gente do céu. Ela é um amor de pessoa. Pra quem faz pré-natal com ela e me assiste da minha cidade, vai assim, concordar comigo. Que ela é um amorzinho. E agora, o meu alquim tá aqui, passar na mão. Tira essa roupa. Gente, não dá coragem de tirar a roupa, não. Vou ficar nesse sol aqui. Vou dormir aqui. E é isso, gente. Já que eu volto, tem que arrumar a cama. Tem que fazer um milhão de coisas. Já tomei meu banho. Povo do céu, o que eu vou falar do chuveiro? O chuveiro é maravilhoso, gente. O chuveiro, ele abraça a gente, sabe? Ele deixa a gente com frio enquanto você tá tomando banho, sabe? É, ele abraça por inteiro, é muito bom. Aí, olha, se você tem noção, eu até fiz uma mega hidratação no meu cabelo. Eu já vou tirar a sobrancelha, gente, tá precisando. Vou limpar minhas unhas. Olha aqui. Porque eu não sei a hora que ela vem, o dia, né? A gente não sabe. Então, eu vou deixar. Eu vou deixar arrumado, sabe? Vai, Maria, vamos. E arrumado assim, a sobrancelha. Aí eu vou. Também depois o cabelo secar, eu vou ver se. Olha, meu cabelo continua aqui. Eu vou ver se eu dou uma passadinha, uma chapinha. Não no cabelo inteiro, gente. Eu passo só por baixo. E em cima, assim, só. Eu não passo inteiro, não. Inteiro. Mas pra que arrumar dentro de casa? Minha filha, precisa arrumar, né? Porque é bom se arrumar também, né, gente? A gente se sente, ó. Vai que alguém te... Não, assim, eu vou me arrumar assim, tirar a sobrancelha, unha assim, por causa que eu não sei a hora que ela vem. É legal, né, gente? Você pega maternidade, tudo certinho, né? Eu não sei por que meu cabelo... Pera aí, gente. Aí eu vou dar um banho na Maria agora, porque ela quer tomar banho porque ela tiver novo. Ah, ela quer tomar ducha, que é uma verdadeira ducha, né, gente? É um negócio assim que sai água... Aqui, mamãe, não, bicho de pele por inteiro. Ixi. Daí eu vou dar um banho nela. Até agiliza, né, gente, pra hoje, porque, gente do céu, lá fora tá um vento, tá um frio. Quando eu saí fora do chuveiro, meu Deus, mas agora eu já acostumei, já não tô aquele friozão, não. Já penteou o cabelo. Oi, amor. Aí, eu tenho que gravar, gente, o vídeo, a bolsa do meu esposo, né, que ele vai comigo, mala maternidade. É mala, tipo, só umas coisinhas, gente, mas já faz falta lá, sabe, que, né, daí é um vídeo em collab, tem que gravar, não sei se eu gravo hoje. Mas aí vocês vão ver, eu tirando a sobrancelha, ó, tá bem grande. Vou limpar minha unha, gente, que tá sujinha já. Como que eu vou fazer pra limpar a unha? Não sei. Não faço ideia, mas eu vou conseguir, gente. Tô cozinhando, gente, batata doce. Ali o arroz ficou pronto, o feijão. Aqui eu vou fritar a linguiça. E aqui, gente, tem um bolo de chocolate que a Maria ama, né? E aqui temos salada de tomate com cebola e sal. Hoje não coloquei cebolinha, tá? E aqui temos uma bagunça para mim arrumar, entendeu? E aqui, gente, ó, acabou o trigo, vou repor, né, que tem mais ali. É, o chocolate, tudo que eu tava fazendo no bolo, ó, bagunça, né? Mas é isso, gente, eu vou terminar aqui. E minha sogra, ela trouxe batata doce pra mim. Eu andei lavando, né, secou. Agora eu vou pôr dentro do saquinho pra guardar. O trigo não, o fermento tem que guardar. Açúcar, essa aqui é a cadeirinha da Maria, que fica me ajudando a fazer as coisas. Ai, gente, eu tô com isso aqui na cabeça. Já pentei o cabelo, tá? Tô com a mesma blusona, porque é meu uniforme. Meu uniforme, gente, que... Ó, daqui a pouco essa blusa, ela tá andando sozinha. Daqui a pouco eu vou estar tendo que correr atrás dessa blusa, gente. Que pela casa ela vai ter vida própria, da Maria. A Maria fica só olhando eu falar e dando risada, gente. E é isso, ó, já... Gente, essa panela aqui, ela tem vida própria também. Às vezes ela gruda a tampa no, na panela. E ó, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Eu vou tirar a sobrancelha. Não, tirar a sobrancelha eu não vou, porque eu vou ficar sem. Eu vou tirar os pelinhos, né? Eu tô com os olhos roxos, gente. Misericórdia. Mas você já sabe por quê. Já falei bastante aqui, né? Fazer vocês verem. Falar, Rafa, por que seu olho tá roxo? É, gente, assim mesmo, tá? Compras da semana, ó. Mamão. Maricota, aqui se chama maricota. Tem pancã, mexerica, tangerina. Essa aqui é maricota, gente, ó. Tá vendo? Ela é mais difícil pra descascar. Ela parece uma laranja, mas não é. Essa aqui é granulado pra pôr no bolo. 3 leite.
Ele trouxe morango, né? Tá de molho. Trouxe também melancia, que eu falei, gente, eu sou doida da melancia. E pensa a melancia doce, gente. Maravilhosa. É, em volta aqui do casco dela, gente, eu lavo com sabão, né? E por cima eu tiro o que vem por cima, sabe? O pedaço por cima eu tiro. Esse aqui são roupas de frio de inverno pra Maria, que eu pedi pra moça da loja separar. E minha esposa só passou lá e pegou. Eu vou ver qual que eu vou ficar, depois eu mostro pra vocês. Tamanho 8, gente. A Maria tem 5 anos, mas ela usa 8. Tá? E porque 6 não dá. Eu comprei esse tempinho atrás. Tamanho 6 é a conta, sabe? Tipo assim, no limite. Então, é, tamanho 8 fica perfeito pra ela, tá? Agora vamos comer. Tem aqui refrigerante. Ontem à noite, meu esposo fez lanche, né? Cachorro quente pra nós. Daí eu comi cachorro quente. Tomei um pouquinho, acho que tantinho assim no copo disso aqui. Que eu, gente, também tem vontade. Eu não sou de ferro, tá? Eu também tomo, né? Mas é difícil estar tomando, tá? É, então vamos lá arrumar. Guardar o alho. Né, ó, o alho. E guardar aqui também o sal. Já almocei, lavei a louça, o bolo ficou pronto, gente, fiz tudo mesmo. Eu queria muito tirar minha sobrancelha, tirar o excesso e limpar a unha, gente, mas eu não sei onde enfiei meu negocinho de tirar e o meu negocinho de limpar a unha, não sei, eu queria muito limpar agora. Mas não sei, eu já revirei, eu também não vou ficar revirando as coisas atrás, porque, gente, eu tô querendo é dormir, tô com sono, eu levantei cedo hoje. Eu tô aqui com os moletons, ó, com as sacolas. E vou mostrar pra vocês. Gente, a Maria já tá vestindo tamanho 8. Vocês têm noção do que é isso? Esses dias mesmo eu comprava tamanho 2, 3, sabe? 4. Esses dias eu comprei um tamanho 6, sabe? Aí eu vi que o 6 já tá na conta, não dá. Então, ó, o tamanho 8. Ó o tamanho, gente, disso. Misericórdia. A Maria, ela puxou pro lado do meu esposo, gente. Tipo, né? Sei assim, mas se fosse meu lado, ia ser bem... Ô, Maria, cuidado. Ó, gente, essa blusinha aqui, ó. Tá vendo? Moletom. Ele é bem quentinho, ó. É moletom, você vê? Gente, de ótima qualidade, o preço bom. Aqui na minha cidade, é onde minha irmã... É uma loja junto com a... É o mesmo dono. Minha irmã trabalha numa loja de country, né? Que vende coisas country pra rodeio, essas coisas. E essa loja que vende roupa normal, assim, pra gente, adulto, pra criança... E é do mesmo dono. E nessa loja, gente, o preço é assim, incrível, sabe? Eu gosto muito dos preços de lá. E a qualidade da roupa também, ó. Falar pra vocês um negócio, hein? Eu comprei um moletom da Maria. Cuidado, filho, tira a boca. Faz que uns 2, 3 meses. Eu já nem sei, eu perdi as contas de quantas vezes já foi pra máquina. Não saiu a cor. Ele não ficou, não diminuiu, nem ficou largo. Então, é ótima qualidade, gente. Fica aqui na minha cidade. É pra quem quiser comprar aí, é Marcondes o nome da loja. Às vezes as pessoas veem por fora, nossa, essa loja é cara. Gente, não é. Esse conjuntinho aqui, ó, 80 reais. Pra mim não é caro, não. Eu não acho. E essa aqui, gente, coisa mais linda, ó. Tem umas florzinhas. E deu certinho na Maria, gente. Vocês acham que ficou grande? Sim, ficou certinho. Claro, não ficou naquele limite igual o tamanho 6, né? Ficou aquele tamanho que dá pra você dar uma... Como que é? Uma... Um negociadinho, um assim na calça e tá ótimo, entendeu? Que vai dar pra usar mais. As mães vão me entender, ó. Eu fiquei com esses dois, mas eu queria ficar com mais um. Aí eu vou ver certinho. E tem... Pega, fazendo um favor, Maria. Aí eu queria ficar com o vestido. É lindo, gente, mas... Agora tá inverno, então acho que eu vou trocar o vestido por mais um conjunto, porque... Há uns 2 meses atrás, eu comprei dois conjuntos, um conjunto, porque o outro a minha irmã que deu, sabe? Então ela tá, então ela vai inteirar, se eu comprar mais um, eu já peguei esses dois. Se eu pegar, ficar com mais um, vai ser 3, né? Então ela vai ficar com 5 conjuntos. E ela tem muito mais ali no guarda-roupa, que dá pra você ir colocando um por baixo do outro, meia, sabe? E só veio uma meia, gente, aqui, eu vou perguntar pra... A moça lá, se não tem mais meia de lã, sabe? Porque tá frio, né, gente? A Maria tem meia de lã, mas só que, assim, quanto mais, melhor, né? Tamanho maior também, porque, né? E, gente, eu vou pôr pra lavar, né? Que eu já quero colocar na Maria pra ficar dentro de casa mesmo, sabe? Porque, né? Vamos usar.
E aí, é isso, gente. Daí eu vou deixar a sacola aqui, que eu não vou... Meu esposo que leva lá, né? Eu não vou lá, não. Ele que leva. Eu deixo aqui na mesa, já na sacola, gente. Eu passei álcool, tá? Álcool tudo bonitinho, borrifei tudo. Limpei. E aí, vou mostrar o bolo. Tcharam, tcharam. Gente, olha. Nós não é de ferro não, meu povo, né? Como bolo também. Vocês pensam o quê? Você acha que é só frutinha? É frutinha, bolinho. Ó, melancia, eu deixei ele fora. Por causa do tempo, tá muito gelado. Então eu coloquei aqui. Eu vou na minha sogra, gente. Vou lá buscar o liquidificador. Quero fazer vitamina de morango, meu povo. Vamos, vamos. Vamos lá, Marina, vovó. A hora que você vir... Gente, tô indo na minha sogra. É, pegar o liquidificador. Porque o meu, gente, estragou, como vocês viram, né? Tem como arrumar, sim. Mas só que, por enquanto, eu não vou comprar, não. Minhas prioridades são outras, na verdade. Então, eu vou lá pegar o liquidificador. Eu vou ficar um pouquinho no sol. Tá muito frio. Mãe, oi. É, amor. Um dia se der, tem como. Olha que mais linda, flores. Linda, né? Deixa a florzinha ali, que ela... Põe, põe. Olha que vento gelado. Eu amo margaridas. Não é margarida? Pra aqui. Não é margarida ela? Ai, parece. Parece um girassol. Não parece? É margarida. Será que eu boto pra mim? Margarida é como, mamãe? Ô, Bela. Você tá acordada? A porta tá aberta? Não tá, né? A porta tá aberta? Maria, calma. A Maria vai chutando a porta. Paciência, Maria. O que, que a dona Bela tá fazendo? Chique-choque. Bia, que é que esse varão caindo? Vai cair na cabeça de alguém de 6, ó. Bia, você empresta o chupador do teu pai? Aham. Vou fazer a vitamina. O tio esqueceu de levar. A irmã tá com frio? Gente, eu tô morrendo de frio. Minhas pernas não esquentam, meu pé não esquenta. Tá muito frio, né? Uhum. Deus me livre. Deus me livre. No sol tá tão gostoso. Entendeu? Ah, não, né? Dá um. É, a gente come, dá um. Deus me livre, deu um frio gelado. Sabe aquele frio do. Mas é. Ixi, Deus, chega até a doer a cara, gente. Aham. Vou emprestar o liquidificador pra fazer vitamina de morango. Olha, mãe. O meu não vai nem com reza brava. Ai, mãe, eu sou uma borboleta. E essa porca, Bia? Eu tô lembrando ela de algum lugar. É da Maria. Ah, é, né? É, a vez que eu tô vendo. Ela ou é da Maria? Era que a senhora tinha. É? A senhora tinha andado com ela. Ai, ai, ai. Eu olhei nela e falei, eu lembro dela de algum lugar. Essa porca. Essa porquinha. É porquinha? É uma porquinha. É porquinha minha de feio. Gente, tô aqui sentada nessa mini cadeira. Já que eu despenco lá pra baixo. E, gente, o irmão ali cercou tudo aqui, tá vendo? Que não era cercado aqui. E lá o terreirão, tá tudo cercado. Né? É, eu ia falar que não tem jeito de passar mais pra lá, mas tem ainda jeito. Vou dar a volta. Isso, gente, tô com a contração agora. Ó, um presente. É um presente pro dia. A barriga tá dura. A Bia tá ali, ó. Com a Maria. Eu vou aqui um pouco no sol. Gente, eu olhei na hora, eu não acreditei que já é quase 3 horas da tarde. Falei, meu Deus, olha o que eu fiz. Quase nada. Só lavei a louça, guardei. E estendi, né, roupa. Guardei também, mas fiz muita coisa. Não. Você não fez, você nada de mexer com casa hoje, gente. Tô é de folga hoje, Deus me livre. Casa nunca acaba, serviço não. E é isso, tô aqui conversando com a meia da loja. Ela falou que tem mais uma meia de lã. É, que é begezinho. Que quanto mais tem, melhor, né, gente? Ô, Maria. Onde você vai? Onde você vai? Prefiro ver. Prefiro desenhar. Ah, você quer desenhar? Você trouxe caderno? Trouxe. Desenha no sol. Maria não quer nem saber de. Quer nem saber de chique-choque. Chique-choque. A Bia que gosta, né, Bia? A Bia faz de... Oi! Eu tenho uma ideia. Tá lá a Bia chamando você? Por quê?
Você faz desde do musicali, né, Bia? Aham. A Bia faz, é antiga no TikTok já. Gente, é isso. Vou ficar aqui um pouquinho, ó. Cadeirinha, que era da Bia. Essa cadeira já tem uns 11 anos, eu acho. Uns 10 anos. E eu tô sentada. O vestido que a Bia me deu, gente, virou camiseta, ó. Tá vendo? Eu tô com o vestido aqui por baixo. Não tô só com a calça. Mas virou camiseta. Engraçado, né? Mas é isso, ó. Tô aqui, não dá pra vocês verem a cerca ali. Dá, né, ó. Aqui, ó. A cerca aqui, aqui, ó. Isso aqui é o pé de rosa. Ele tá brotando tudo de novo. Aqui é o pé... Isso aqui é uma planta que se chama dinheiro. Ô, Bia, é dinheiro que chama essa planta? Árvore do dinheiro? É árvore do dinheiro, gente. Olha ali. Quer ver? Ó, árvore do dinheiro. Isso aqui é o pé de rosa, mas, né? E ali tem pé de rosa também. Ó, o céu azul. Tá tudo lindo, gente. Vamos, Mari. Licença pra mamãe fechar aqui. Peguei o liquidificador. Vamos. Gente, pensa no sol gostoso. Agora eu vou sair dele, vou entrar pro frio. Vamos, Mari. Entrar debaixo descoberto, né? Né, Maria? Uhum. Ninguém merece. Ó, gente, ele traz cebolinha, ó. Como eu saí pra vocês aquele dia. Vamos, Mari. Eu não gosto de cebolinha. Não gosto, Marinha. Por que, é muito ruim. É muito ruim. Quando a gente não é uma delícia. Ó o tamanho do pé de couve. Não. Maria, esse aqui é a fonte de vida da Maria. Eu quero ver você cortar a cebola hoje. Não, hoje não vou cortar cebola, né? Eu não gosto de cebola. Eu amo cebola. Vamos, amor. Gente, peguei, ó. O liquidificador. Agora eu vou levar pra fazer vitamina pra nós. Vamos correr, Maria. Puxa, que tá coro. Vai, Maria. Que passar eu e você. Oh, gente, a Maria quer passar eu e ela junto no beco desse. Não dá não, Maria. Oxa. Ó, tá. Ó, o pé de giló continua ali. Cheguei. Deixei o portão aberto, povo. Pra entrar, pegar na coberta. Eu lavei a coberta, a máquina, no caso, não fui eu. E, gente, o vento fechou a porta do quarto, ó. E agora eu tô com frio. Maria. O moletom da Maria tá lá batendo, daqui a pouco ele tá pronto, eu coloco ele no sol também. E, ó, a coberta tá aqui, ó. Eu abri pra pegar sol. Quem não pega sol, gente, fica fechado ali. Coberta limpinha. Quem é antiga aqui no canal vai lembrar da vitamina. Eu faço ainda, tá, gente? Mas é que tem vídeo que eu não mostro. Vocês veem que eu sempre gravo vídeo cedo, né? Aí eu encerro já cedo mesmo, pronto. Na parte da tarde eu não gravo, né? E ó, vitamina de morango e leite e açúcar, tá? Delícia, gente. Muito bom, né? Muito bom. Ó, aí tem esse aqui ainda pra me tomar. Vou tomar tudo, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Tô gravando desde cedo, né, gente? É, tomei a vitamina, comi bolo agorinho. Até arrumei a mesa aqui já, ó. Tava uma baguncinha aqui em cima, umas coisinhas, sabe? Aí coloquei a forma de bolo em cima da geladeira ali. E o fogão. Então vou deixar a panela ali, mais tarde eu vou guardar. E tem a jarra. De tão frio que tá, gente, a jarra tava embaixo, não tava no congelador. O fundo da jarra tinha água dentro, né? A água virou pedra de gelo. E o fundo da... Falei garrafa? Jarra, né? E o fundo da jarra, gente, ficou tipo um oval, sabe? Ela não parava em pé, porque ficou oval. Pra vocês verem que tão frio que tá. E agora, com o gelo, ó... Tá terminando de derreter o gelo. O gelo era... O gelo, gente, era bem grandão, sabe? E... Depois do almoço, eu comecei a lavar a louça, né? Ele tá aqui agora terminando de desfazer. Mas é isso, gente. Vou ver se eu passo uma japinha assim. E... Não deu pra mim fazer sobrancelha, gente. Mas vou ver se eu consigo amanhã. Hoje à noite ainda, né? Só passar um negocinho, se me tirar o excesso. E o bigode também eu sempre tiro. E limpar a unha, gente. E cortar, na verdade, não tá suja. É só de costume mesmo. E cortar, né?
Porque, né, é bom a gente deixar ficar pronta. E olha, eu já queria muito ter tirado sobrancelha, bigode. Deixa eu ver se tem bigode. Ah, não tem bigode, mas é assim mesmo. Mas é isso, gente. Eu enchi a garrafinha de água de novo, me levar do lado da cama. E vou passar esses vídeos pro computador. E é isso, hoje foi o dia de pré-natal. Não sei se é o último ou se ainda vou voltar no outro. Isso eu não sei, né? É, mas vocês vão vendo aí que eu vou deixando o vídeo gravado. E vou remando, gente. Vou indo. Até vocês verem que ela nasceu, tá bom? Mas é isso. Um beijo, fico com Deus. Até o próximo vídeo e tchau. Não esquece, gente, de compartilhar o vídeo pra outras pessoas poder conhecer, sabe? Ó, a gente lava o cabelo, ó como que fica, gente, ó. Assim, ele tá secando. Eu tava no sol ali na minha sogra e soltei pra ele poder dar uma secada. Eu não seco o secador, gente. Eu não tenho paciência, não. Ele seca sozinho. Eu vou passar só aqui por cima, gente, a chapinha, e aqui embaixo só. Não vou passar nele inteiro, porque ele já é liso, né? Então, vou passar só pra dar uma fechada na cutícula. Eu não entendo nada desse negócio de salão, não, gente. Eu tô falando errado aqui. E as cabeleireiras de plantão aí vão lá no meu Instagram e falar: não, Rafa, não é fechar a cutícula, é selar a cutícula. Eu não sei se é fechar ou selar. Mas enfim, gente, só sei que faz ó tempão que eu não passo coisinha no meu cabelo. Assim por cima. Só por cima, sabe? Eu então, não tô com coragem não pra passar o cabelo inteiro. Não, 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 não quero. Mas é isso, gente. Um beijo. Com Deus, até o próximo vídeo. Tchau. Não esquece de compartilhar o canal. Para as pessoas poder conhecer. Para a família da gente poder crescer, né, gente? É tão gratificante ver as pessoas novas chegando aqui, se inscrevendo, na verdade. Mas é isso. Compartilha no WhatsApp o link do vídeo. Lá no Instagram, Facebook, que eu vou ficar muito feliz, tá bom? E tchau!